Sonho com ele hoje, hein? Celular aqui, né? Eu adoro esse da minha sobrinha. Vocês têm de tudo. É. Boa noite, Itabira. Boa noite, Minas Gerais. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Ah, que honra da gente estar aqui. A minha ainda maior, porque estou aqui perto de dois amigos. Joaquim. Amigo. Deus abençoe, Sandrinha. Estamos aqui hoje, então, no bate-papo bacana aqui, né, com o convite feito pela Fundação Cultural Carlos Drummond de Andrade, com os amigos da técnica aqui. A gente está a tarde inteira aqui reunido e, na verdade, a gente não poderia fazer essa live sem antes agradecer todos vocês que estão aí por detrás, né? Muito obrigado mais uma vez essa oportunidade de estar aqui. E dizer, na verdade, que Minas Gerais, 300 anos, Joaquim. 300 anos de Minas Gerais, meu cara. 300 anos. Sandra e a arte. Arte e cultura, daqui a pouco nós vamos lá. Eu estou igualzinho um apresentador aqui, na verdade, mas eu, na verdade, tenho essa honra de apresentar meus amigos da parte da história, com o Joaquim aqui, Olegário. A Sandra, o Arte, fantástica, minha amiga de sempre, e dizer, na verdade, que essa irmandade de sala de aula, ela vai para todas as escolas aqui de Itabira, com certeza, todas as escolas que a gente representa aqui, e principalmente, né? Dizer, né, que o grande poeta Carlos Drummond de Andrade, se ele pudesse estar nos ouvindo agora, né, eu diria para ele assim, os versos de Saramago, né, há uma coisa dentro de nós que nós sabemos o que é. Essa coisa é o que somos. Vem, Minas Gerais, vamos lá, Joaquim, um Vamos lá. bate-papo bacana aqui do Barroco a Drummond.
Espero que vocês gostem e a gente vai trocando uns papos aqui. Evidentemente que, no final das contas, a gente é, mais importante, feliz. Isso. E a gente vai reverberar isso tudo aqui. Vamos, Minas Gerais! Eita. Vamos que vamos! Vamos que vamos! Joaquim, fala um pouquinho. Joaquim vai falar com a gente um pouquinho aqui sobre história. Vamos lá um pouquinho lá. Pois tá. Boa noite, então, a todos os nossos convidados aí, familiares, amigos, alunos, enfim, que estão acompanhando esse bate-papo, que a gente vai tentar fugir um pouco desses parâmetros academicistas, justamente por ser uma coisa que vai fugir um pouco de nomenclaturas, conceitos, que possam ser um pouco mais, assim, requer uma discussão mais ampla do ponto de vista cronológico. Mas falar de 300 anos de Minas Gerais, Max, Sandra, nossos amigos aí da live, é falar de um marco histórico, obviamente, atrelado a princípios cronológicos, 1720, que tem uma caracterização administrativa, política administrativa. Como já foi aí amplamente discutido em outros canais, por exemplo, o que se dá em 1720 e que a gente vai ter esse referencial cronológico de 300 anos agora, no ano de 2020? É a cisão, a separação da capitania de São Paulo e Minas do Ouro para a capitania de Minas Gerais. E exatamente essa cisão, que vai ser muito potencializada, vamos assim dizer, pelos distúrbios que aqui acontecia desde o final do século XVIII, e final do século XVII, início do século XVIII, que vai dar origem à Guerra dos Emboabas. E no segundo momento, a sedição de Felipe dos Santos, ou seja, a primeira sedição que a gente vai ter aqui contra as diretrizes promovidas pela coroa portuguesa, que não podemos deixar de esquecer, né? A potencialidade mesmo da ocupação desse território, não podemos deixar de frisar que é um território que, por mais que tenha essa potencialidade populacional a partir da descoberta do ouro, a profusão do ouro vai ser muito simbólico exatamente para essa heterogeneidade social que, ao longo do tempo, a gente vai discutir aqui também em Minas Gerais, a gente não pode esquecer dos nativos que já viviam aqui e que, no primeiro momento, essas andanças promovidas pelos bandeirantes vão focar exatamente esse objetivo do apresamento de nativos. E quem são esses nativos? Vou ficar em poucos exemplos. Puris, Machacalis, Krenaks, que aqui viviam, e a gente tem que dar, sim, ainda mais um momento que, assim, que a gente discute na contemporaneidade, das perspectivas das permanências históricas, a questão nativa nos dias atuais. Ou seja, se no passado histórico, dentro do contexto da fundação de Minas Gerais, promovida pela descoberta do ouro, ainda temos, no pleno século XXI, discussões em torno dessa causa, fica exatamente elementos de reflexão sobre a importância histórica, a importância de Minas Gerais e como a sociedade dialoga muito com a nossa fauna, com a nossa flora, com as nossas potencialidades naturais também. Um adendo. A gente é assim, né? Um adendo aqui, né, Joaquim? Joaquim frisou muito bem aqui, é o século XVII, né? Quando ele fala do período aqui do barroco, né? E lembrando, né, Joaquim, salvo engano, né? A questão da cana-de-açúcar, né? Da Bahia, né? Aquela questão da cana-de-açúcar e essa transição que foi dada para Minas Gerais por causa, uhum, da descoberta do ouro, né? E aí, dentro da literatura, bem, se deixar isso bem bacana, Joaquim frisou bem aqui a questão do século XVIII, 1700, e lembrar que no barroco em Minas Gerais, literariamente, nós não temos representatividade. Né? Por quê? Porque em Minas Gerais, né, 1768, né, precisamente, lembra da questão dos nossos inconfidentes. Uhum. Então, vamos lembrar que nós estamos aqui no Rosarinho, né, mas lá em Ouro Preto nós já temos ideias iluministas, né, Joaquim? Uhum. E isso aí é muito legal para a gente, bom lembrar disso aí nosso bate-papo, né, Joaquim? Desculpa. Eu acho que o mais importante a gente pegar de tudo isso que a gente está fazendo, essa troca de ideias aqui, é lembrar que Minas Gerais é um lugar de encontros. Uhum. O ouro vai ser esse potencializador, esse catalisador. Ou seja, a descoberta vai promover encontros. Quando a gente fala do caminho, por exemplo, que levavam as minas, a gente vai ter o caminho velho, que vai partir de São Paulo, a gente vai ter o caminho novo, criado posteriormente na tentativa da coroa portuguesa de um controle mais preciso mesmo dessa arrecadação tributária, mas a gente vai ter o caminho da Bahia também. E essas confluências desses caminhos que vão dar esse toque extremamente especial, essa profusão de elementos culturais que é típico da cultura mineira. Porque quando a gente fala da cultura mineira, a gente não pode falar exatamente apenas do barroco, apenas, uhum, da literatura,
Mas quando a gente fala da cultura mineira, a gente tem que falar também das particularidades, por exemplo, vinculadas ao universo gastronômico. Sim. Minas Gerais não tem um prato, meu pai gosta muito de falar isso, Minas Gerais tem toda uma cozinha. É uma culinária. É interessante você falar sobre essa profusão, né, Joaquim? Porque isso vai, quando você fala que Minas Gerais tem um olhar diferente para o barroco, esse barroco que vem para o Brasil, que ele é diferente, né, na Bahia, e no Rio de Janeiro e aqui em Minas Gerais, ele tem muitas peculiaridades, nós vamos ver daqui a pouco, né, com os elementos iconográficos e com a questão histórica também, essas especificidades, coisas nossas, né? Bem, é um maneirismo, né? A gente faz a nossa maneira a partir dos missais. Mas daqui a pouco vamos falar mais sobre isso. E o bacana, né, que a gente está num cenário aqui, né, a gente podia deixar de falar. Esse cenário, assim, é que eu brinquei muito com nas redes sociais, como nosso palco. Na verdade, eu usaria nosso palco, né, Joaquim? Joaquim, a gente, todo ano a gente estava fazendo aqui umas intervenções, né? Sobre até quando a gente começa a fazer essas apresentações. Muita gente, né? Vocês estão nos ouvindo agora, esse é um grande prazer nosso. A gente acha que é a nossa primeira vez aqui, mas não, né? Nós somos de casa. A gente vem sempre aqui. É nosso cenário favorito para os meninos do terceiro ano, que fazem o Enem todo o ano. Bacana, então, essa lavada de alma é feita aqui. É, lógico que lágrimas rolam, né? Como é comum da minha parte, desse gordinho que vos fala. Mas, na verdade, eu queria fazer um adendo aqui para Joaquim continuar o papo legal dele ali. Lembrando, né, que o Cláudio Manuel da Costa, ele tem tendência barroca, apesar de ser iluminista, né, com tendências já bem árcades, né, mas ele tem tendência e, na verdade, até a questão da morte dele, né, sendo vamos pôr suicidado, né, Joaquim? Uma palavra, né? Vamos pôr. E Cecília Meirelles fala isso na obra Romancina da Confidência. Ela fala que os sinos tocam para o Cláudio Manuel Costa, fazendo justiça a ele muito tempo depois. Eu não vou falar porque eu vou chorar, né? Mas, aproveitando aqui, né? Desculpa, Joaca, dois minutinhos. Eu queria, para ele continuar isso aqui, eu peguei uma primeira edição, né, da Antologia Poética de Drummond. E Drummond, ele na verdade, nessa primeira edição dele, ele fala de 9 temas. Que nós vamos discutir aqui, né, durante o período, lógico, com a história como nosso guia, a arte como nossas lágrimas, né, e o Drummond como nosso cicerone, né, vamos pôr assim. Então nós temos lá, o Drummond diz lá, né, que ele dividiu, né, a sua antologia, ele mesmo fez a sua organização, e ele fala, a primeira coisa que ele fala é o indivíduo, Joaquim. Então, o indivíduo é o primeiro tema que ele escolhe, né, dos seus poemas. Depois ele escolhe a terra natal, meu Deus, né? Depois ele escolhe a família, depois os amigos, meus amigos, o choque social, o conhecimento amoroso, eita, a poesia, né? Meus meninos brincam muito que eu sou muito metalinguístico. Então, né, a própria poesia, os exercícios lúdicos, olha, e, né, uma visão, né, entendimento de ou da existência. Aí eu passo a palavra para o Joaquim de novo para falar sobre essa existência de Minas Gerais na questão do cenário histórico, né? Como é que surge Minas Gerais aí, que ele já falou para a gente aqui, mas como é que efetivamente se dá, né, Joaquim? Essa mudança da cana para o ouro, essa, né, transição, ela é uma transição. Estou até gostando disso. Tá bom, o bate-papo da bacana. Pois é um bate-papo bem tranquilo, bem interessante, bem gostoso. Uma maneira diferenciada, né, da gente fazer essa abordagem na Rosarinho, como você colocou muito bem, que já é um palco utilizado aí nas nossas aulas do terceiro ano, né? Já há cerca de 5 anos que a gente estava comentando aqui anteriormente. Eu acredito que seja isso. E a gente quer agradecer, né, Joaquim, porque com esse cenário de pandemia, essa aula provavelmente, né, ela teria uma dificuldade muito grande de acontecer. Com certeza. Então, essa possibilidade de estender a vocês que estão em casa, o que a gente faz todo ano, e vocês conhecerem um pouco do que é, né, o barroco visto por Drummond nesse local. Exatamente. Sagrado, né, no barroco. Mas, por favor, Joaquim. Pois então, quando a gente fala dessa dinâmica histórica da Constituição mesmo de Minas Gerais, de novo, não podemos deixar de lembrar do protagonismo do ouro, mas a transição mesmo, dentro dos parâmetros mercantilistas de Portugal, aí no contexto do século XVI, do século XVII, apontavam para a necessidade mesmo de encontrar na crise da produção açucareira, especialmente depois da expulsão dos holandeses do Nordeste, né? A gente vai ter uma fragilidade produtiva desse açúcar, especialmente depois da concorrência desse açúcar produzido pelos mesmos holandeses a partir do Caribe. E dessa desestruturação econômica entra em cena
o papel dos bandeirantes, conforme a gente chamou a atenção aqui, né? É, esses bandeirantes, ao contrário do que durante muito tempo ficou cristalizado no imaginário histórico, sem homens robustos, destemidos, eles eram basicamente, ok, tem até um livro do Alcântara Machado chamado Vida e Morte do Bandeirantes, que destaca muito a pobreza desses paulistas aí ao longo do século XVI e XVII. E quando a gente vê holandeses, a gente pensa cheirosos, né? Os holandeses, é verdade, João Joaquim? Eles são cheirosos, os holandeses? Existem algumas particularidades da cultura holandesa que vão chegar no Nordeste, por exemplo, entre outras coisas aqui, eu faço aqui até uma referência à nossa amiga Sandra, do papel feminino na sociedade nordestina com os holandeses, muito mais flexível do que a sociedade extremamente rígida por parte da influência cultural do catolicismo, né? Mas no caso de Minas Gerais, ainda voltando aos 300 anos de Minas, voltando a esse protagonismo mineiro, dessa demanda econômica, especialmente no momento em que Portugal percebe essa queda brusca dos seus rendimentos em torno da produção açucareira, a gente vai ter nessas andanças pelo interior mineiro, nesse Mato Bravo mesmo, né? À toa que Itabira, pelo fato de estar numa ermida também, isso é importante, esse conceito Santo da ermida. Lé, né? Ou seja, essa coisa do ermo, né? do sertão bravo, vamos assim dizer. A gente tem um encontro desse primeiro momento, desse ouro de aluvião, e a notícia, assim, corre de uma maneira extremamente dinâmica. E quando eu volto a reiterar a questão do encontro, Minas Gerais, como se diz, né? Acho que, se não me engano, é Paulo Mendes Campos, fala que é esse rosto estampado no centro do Brasil, né? Uhum. E que, de certa forma, vai ser o lugar de uma profusão desses encontros que vai potencializar uma cultura muito peculiar em nosso estado. Uma cultura peculiar que, de maneira alguma, é uma cultura homogênea, muito pelo contrário, é extremamente heterogênea, porque quando a gente fala metaforicamente desse rosto do Brasil, é um rosto que vai ter as particularidades naturais e é uma síntese exatamente do que é esse Brasil, né? É um anjinho barroco, é um anjinho barroco, é o bem e o mal, né? Isso vai aparecer também. É o triste alegre. Eu acho legal, assim, a gente pensar que até na composição do prato, né? Nós temos aí o arroz, o feijão, o angu, o verde da couve, né? A carne, o torresminho. A composição também, ela é muito rica e muito diferenciada, né? É isso que é um pouco dessa Minas que a gente tem, que você fala tão bem, Joaca, mas se joga aí. Pois então, aí dessa descoberta do ouro, desses encontros aí promovidos, acho que a grande particularidade, e que também é uma visão assim compartilhada por toda a produção historiográfica, é sobre o cenário de desordem que é Minas nos anos iniciais. Se a gente quiser fazer um paralelo também, claro, com a devida, claro, com os pontos respectivos nos is, vamos assim dizer, para a gente não fazer, não cometer nenhum tipo de anacronismo. Quando a gente lembra, por exemplo, aqui em Itabira mesmo, na década, no início da década de 80, quando houve a notícia da descoberta de resíduo de ouro, né? Exatamente. Ou seja, você vai ter o quê? Uma explosão populacional aqui em Itabira, gente vindo de fora, inclusive na própria mineração aí, pouquíssimo tempo atrás, 2013 também. Questionamento, nesse novo, né, da mineração, né? Os questionamentos. E quando você fala, por exemplo, do Cláudio Manuel da Costa, talvez ele seja o primeiro poeta mineiro que vai estudar em Coimbra, volta e ele faz uma observação poética de como está mudada a face da terra dele. A face de Minas Gerais é muito rica, né? Muito rica. Na verdade, ele precisaria, né? Ou seja, quando a gente fala da importância de um Paulo Mendes Campos, aí você vai falar na literatura, da importância do próprio Carlos Drummond de Andrade também, nessa crítica relacionada a essa essência mineira, muito paradoxal, ou seja, da importância cultural, dessa coisa que se carrega na essência do que é mineiro, mas que ao mesmo tempo paradoxal pelo motivo aqui da tristeza, quando o Cláudio Manuel da Costa, ele faz, não vou falar que é uma denúncia social, mas ele chama atenção exatamente o quê? Dessa mudança da paisagem, promovida por uma demanda econômica. E aí Drummond vai falar sobre a ausência, né? Que é esse estar, né? Que não é uma situação, é um estar, é um buraco sempre, né? É algo que não se preenche, porque a paisagem muda. Tudo muda. É o telurismo, né? É o telurismo. É o telurismo que a gente fala muito disso, né? Parece que a gente tem algo. Parece que quanto mais cavaca a palavra, né, Joaquim? Uhum. Desculpa, dói, a palavra, né? Né? A palavra de cavucar, né? De cavucar ali, parece que é na gente também. Lembra, né? Muito áporo, né? Vai fazendo essa coisa toda, né? E dessa dinâmica histórica, conforme eu destaquei para vocês, a gente vai ter dois momentos iniciais aí desses distúrbios, que pensa como organizar, do ponto de vista administrativo,
uma região, primeiro, distante do litoral, que era onde os portugueses se instalaram no primeiro momento, se consolidaram no primeiro momento e ali permaneceram, salvo algumas exceções no Nordeste, com a criação de gado, como elemento complementar à produção açucareira, né? Mas como organizar isso? Tanto é que em 1709 e depois 1720 que a gente vai ter esses dois passos administrativos que vão caminhar substancialmente para uma autonomia administrativa da província de Minas Gerais, que é esse marco que hoje comemoramos em torno dos 300 anos, entendeu? Mas que será um lugar que, numa época colonial ainda, no século XVIII, vai ser um lugar que, por excelência, vai ser uma profusão de ideias iluministas. Minas não está, por mais que seja a ideia do ermo, do sertão nesse primeiro momento, inclusive até o século XX, quando deixamos de destacar essa ideia da distância de Minas em relação ao litoral. Mas uma distância que, em momento algum, bloqueou a importância de Minas no cenário internacional. Seja, Minas não tem mar, né? Seja na influência de uma vertente cultural, mesmo chinesa, na produção artística, que Sandra vai falar aí dentro do contexto do século XVIII, seja na essência de uns poetas como Cláudio Manuel da Costa, que vai estudar em Coimbra e para cá traz esses ideais iluministas que vão subsidiar ideologicamente a Inconfidência Mineira, cristalizando esse cenário e esse ideal de liberdade do que é o mineiro. Não é à toa que está lá estampada na nossa bandeira, né, o Libertas, que será também a liberdade, ainda que tardia, numa tradução, vamos assim dizer, mais política, vamos assim, né, do latim. E não podemos esquecer também, aí puxando, claro, um olhar mais criterioso para Itabira, da importância do minério de ferro também, que vai subsidiar mudanças no cenário industrial, mas que infelizmente também vai subsidiar conflitos como a Segunda Guerra Mundial, onde a gente tem como pano de fundo a criação da Companhia Vale do Rio Doce. Ou seja, seja para o lado de crítica social devido à própria caracterização econômica de Minas Gerais, no seu passado histórico e na sua contemporaneidade, mas seja pela relevância também cultural, artística e da própria sociedade mineira na sua peculiaridade, que é muito importante. Minas é bom demais, né? É um bate-papo bacana, né? Mas Joaquim lembrou, você falou da data 1709, né, Joaquim? É oriunda da Guerra dos Emboabas, tá, Max? Isso. Não, verdade, porque a gente faz um preparativo tudo aqui, né? Mas tem hora que a gente assusta com certas coisas que eu não poderia deixar de passar, me perdoem os dois amigos, né? Mas quando ele fala do 1709 e o 9 aparece, vou lembrar que no início do nosso bate-papo aqui, eu falei de 9 temas que o Drummond escolhe, né? Na sua antologia poética. E por acaso, não por acaso, lógico, né? Eu peguei a simbologia do 9. Ah, meu Deus. Então, 9, caros ouvintes, caros telespectadores, como quiserem, caros amigos, né? Então, 9, ele tem a ideia de final de um ciclo. Ou início de um outro ciclo. Olha aí a data, né? Bacana, Joaquim é doido com data, né? Quero ver em 2022 o que vai dar com nossos 200 anos da independência, o que nós vamos arrumar aqui, hein? Vamos ver, né? E da ideia de altruísmo, da ideia de fraternidade e, mais importante, realização total do homem e suas aspirações. Então, eu não poderia deixar de falar do 9, que você tão bem colocou aqui, e lembrar também do grande amigo de Drummond, Graciliano Ramos, na sua obra Vidas Secas, que não por acaso ele faz Vidas Secas em capítulos independentes e joga no jornal, mas quando ele escolhe o capítulo Baleia, capítulo 9, capítulo 9, é aquela que é altruísta, é a única, na verdade, humana nas obras. Então, não poderia deixar de falar dessa importância. E a grande dualidade, né? A baleia naquela seca, né? Aí. Não é à toa, tá, né? Tá bom? Então, desculpa, Joaquim. Ok, isso. Mas, claro, de novo, reiterando, tá? É um bate-papo. E que uma outra coisa que eu gosto de destacar mesmo, nessa finalizando a minha fala e puxando outra tendência sobre a sociedade mineira, a gente não pode deixar de esquecer também que é uma sociedade que está muito atrelada à pobreza, muito ao contrário do que a gente possa imaginar, devido a toda essa profusão da riqueza atrelada ao ouro e, posteriormente, atrelada a outros tipos de minerais, como o minério de ferro. E assim como no passado, também o presente, a gente vai ter essa marca característica, dentro dessa ideia paradoxal também, né? A ideia dessa pobreza vinculada à produção mineral, como que ela subverte-se também numa realidade vinculada também a uma desestruturação, vamos assim dizer, da paisagem do que é Minas Gerais. Vão ter viajantes estrangeiros que vão destacar muito como que muda o cenário
de observação da paisagem quando adentra a região das Minas Gerais. Uhum. É importante frisar também que, ao contrário do que a gente imagina, a minoria da população mineira trabalhava de fato com a extração do ouro. Era a minoria da população, não era a maioria, muito pelo contrário. E a maioria vai trabalhar exatamente com o quê? Com elementos praticamente baseados numa autossuficiência produtiva agrícola e agropastoril. Onde se dá o conceito das gerais, entendeu? Itabira é um exemplo disso, um destaque, a gente fala disso, mesmo aí tem as controvérsias históricas dos irmãos Albernaz ou não, enfim. Mas a motivação da ocupação de Itabira se dará também dentro dessa conjuntura, dentro desse contexto do ouro, mas logo depois a gente vai ter o quê? Exatamente essa importância da atividade agrícola no cenário italiano, que só depois será subvertida aí também a uma importância, o retorno da importância mineral com a extração do ferro, que também, não podemos esquecer de reiterar isso, está atrelada também a um contexto externo devido ao processo aí do imperialismo europeu, que chega também nas nossas terras, né? Ele é bonito, né, cara? Ele é bacana quando ele fala... A presença dos ingleses... Hollywood, sabe? Hollywood. O que os meninos falaram hoje? Que era o quê? Cindy fez uma piada ótima, falou que ele era... Hoje eles acharam que era... Ai, meu Deus. Johnny Depp! Não. Aquele do Caribe, não sei o que lá do Caribe? Johnny Depp. Não, é o filme, chama alguma coisa. Jack Sparrow. Jack Sparrow. Na verdade, o bacana aqui, né, Sandra, é que o que o Joaquim fala aqui, eu vou aproveitar, né, essa energia maravilhosa, reverbera a gente em sala de aula. Você desculpa copiar tantas vezes em sala de aula, Joaquim. Mas, na verdade, essa tendência de Joaquim, esse papo bacana de história, ensina tanto a gente que eu levo isso para aula também de literatura e tudo mais. Eu trocar meu papelzinho. Vai lá. Marquei algumas coisas aqui. Sou com o celular só para falar com vocês. Para colocar, você pode mandar o recadinho lá no canal da Fundação Cultural que a gente recebe aqui. Isso. O pessoal do suporte aí está fazendo um trabalho fantástico. E a Ana Silva está mandando um abraço para a gente aqui. Isso. Natália Andrade também mandando um abração para a gente. Camila Reis, nossa querida japa, também mandando um abração. Aninha Magalhães, do terceiro ano. Isso. Ana Luísa Cabral Ribeiro, querida ex-aluna também, mandando um forte abraço para você. Isadora Couto. Isadora. Arão Gertrudes, Claudete Magalhães, que trabalhou com a gente, Laís Pimenta, Sebastião Tião, da parte técnica da FID, Fernando Vieira, enfim, galera acompanhando aí, agradeço beijo, demais, gente. Galera. Ô Joaquim, agora eu vou pegar a bola. Então, peraí, deixa eu fazer uma reverência aqui, peraí. Ai, meu Deus do céu, hein? Eu tô te devendo alguma coisa? Para com isso, tem dinheiro rolando aí? Ô, gente, boa noite aí, vamos que vamos. É uma alegria muito grande, como Joaquim e Marcos já falaram, assim, pra gente esse lugar é um lugar sagrado. E eu vou começar a fazer, nós vamos fazer aqui um bate-papo rapidamente sobre a iconografia da igreja. E a gente vai, vamos fazer uma iconografia a partir do conceito de obra aberta de Umberto Eco. É apenas uma leitura dessa igreja, então que ela possa colaborar, né, com os conhecimentos que cada um tem e fazer isso reverberar cada vez mais. Então é uma leitura sobre essa obra. Antes da gente, sobre o barroco, né? Antes da gente começar a conversar, eu vou ter que fazer um good times aí, né? Um remember do barroco no mundo. E aí a gente não pode esquecer do que foi o barroco. Ele foi um contraponto, aí, uma resposta, uma ação, um movimento contra o Renascimento. Então vamos lembrar como é que a coisa estava, né? Nós estamos aí até o século XII, um período grande da Idade Média, né? E de período de trevas não tinha nada, porque é um período que tinha muita riqueza, né? E logo depois veio o Renascimento. E no Renascimento nós podemos dividi-lo em duas partes, que é o Renascimento científico e o Renascimento cultural. O científico tem o grande nome do Leonardo da Vinci, com aquelas grandes invenções, com os grandes estudos de anatomia humana, né? Que serviram de base aí para os estudos de medicina. E nós temos o Renascimento cultural, que a gente sempre dá o nome dos quatro tartarugas ninjas, né? Que são a referência, né? Rafael, Donatello, Michelangelo e o próprio Leonardo. Mas um período áureo, um período mais rico do Renascimento, nós temos aí Michelangelo e Leonardo, mas eles eram bancados, né, por mecenas, aí, igreja e burguesia. Então Michelangelo, ele vai trabalhar bastante temas religiosos, porque a igreja pagava ele. E Leonardo da Vinci, a contraponto, ele vai fazer grandes retratos, porque é a burguesia que pagava. Então em 1500, aí, estávamos todos aqui, né, no Brasil, nus, com as nossas vergonhas de fora, felizes, né? E enquanto isso, nesse mesmo período, Mona Lisa já estava sendo pintada, né, na Itália. Então, salvo engano, né, Joaquim, então me deixa mentir aqui, que a carta de Caminha foi traduzida por um jesuíta, né? Então imagina que a nossa... Bom, pô, Sandra falou muito bem, isso aqui é essa
visão, né? Nossa, essa iconografia da gente tem, não só de imagens, uhum. tem também dessas palavras que chegam para a gente, sempre para pesado, né, relação religiosa. Uhum. Inclusive, só complementando, Sandra, desculpa, lembrar também que o barroco é fruto desse contexto de uma reação frente ao renascimento cultural uhum. promovido pela contra-reforma. Justamente. O barroco é muito contra-reformista. Na verdade, teve a reforma e o que a igreja faz é uma contra-reforma para ela não perder fiéis. Então, ela vai começando esse movimento de ter os mecenatos, né? Porque as pessoas não sabiam ler. Então, tinha que ter uma catequese visual muito importante. A pessoa que ia à igreja, ela não sabia, muitas vezes, a homilia era em latim também. Então, ela não sabia o que ela estava escutando, mas ela sabia o que estava acontecendo. Porque as imagens, né, eram muito, como eu posso falar, pedagógicas, por assim dizer, né? As imagens contavam o que se passava na Bíblia. Então, mais para frente, a gente vai perceber que o barroco, ele vai ser então esse contraponto, sobretudo, das questões religiosas e científicas. Então, vai começar a ter uma questão de dualidades. Então, as dualidades, né, elas vão aparecer de uma série de situações. Eu quero, não posso, eu quero, não devo. O claro e escuro vai aparecer na pintura. Outros tipos de dualidades, sobretudo científico, pensamento científico, pensamento religioso, vão aparecer. Então, uma série de dualidades estão aí. Mais para frente, eu quero falar rapidamente sobre cada um dos os nomes dos barrocos aí. Yuri, eu vou pedir seu auxílio. O grande nome do barroco italiano é Caravaggio. E eu vou mostrar, o Yuri vai mostrar para vocês aí, uma obra chamada A Dúvida de Tomé. E aí, o que, que vai acontecer? Se até então, em Michelangelo e Leonardo da Vinci, eu tenho um trabalho que é virtuosismo, de perfeição, o que vai acontecer com Caravaggio, que ele é pago pela igreja para pintar temas religiosos, Caravaggio é meio vida louca. Né? Então, e a igreja aceita porque ele é exímio no que ele faz. Então, Caravaggio faz o seguinte, ele vai fazer essa obra que vocês estão vendo aí, e ele vai fazer, só que ele vai fazer uma obra que é um tema religioso, que é a Dúvida de Tomé, mas ele vai colocar os santos com feições humanas, com caras de mendigo, né? E isso vai causar um desconforto no primeiro momento, mas ele vai aproximar as pessoas da igreja, porque elas vão se ver retratadas ali na obra de Caravaggio. Então, o barroco italiano, o grande nome é Caravaggio. Reparem aí que o fundo não precisa de fundo. O que ele quer é fazer uma imagem teatralizada. O Caravaggio, ele traz a ideia do barroco como teatro, grande drama. E ele coloca a luz apenas onde ele quer. Então, vocês estão vendo aí, na face de Tomé, com todas as rugas na face, com o dedo na ferida de Cristo. A luz está ali, porque ali está o drama. É ali que ele quer enfocar. Próximo aí, Yuri, nós vamos para o barroco espanhol. E aí nós vamos perceber que o barroco espanhol também eles são cristãos, a Espanha. Então, o que, que ele vai fazer? Ele vai fazer muitas imagens de santos, de vida religiosa, mas eles vão fazer imagens fantásticas, sobretudo essa que vocês estão vendo. Essa obra aí de Diego Velázquez, As Meninas. Que só essa obra daria uma live inteira. Porque essa obra, o que, que ele faz nessa obra aí? É uma obra cheia de embustes e você olha para a obra e a obra olha para você. Isso é gênio que faz, é um em um milhão. Esse cara, ele é fantástico, o Diego Velázquez é maravilhoso, tá? Próximo aí, Yuri, nós vamos ver o barroco holandês, vamos ver Moça do Brinco de Pérola. Inclusive, eu vim até com o Brinco de Pérola de Johannes Vermeer, porque esse cara é outro, é do balacobaco, a mesma coisa de Caravaggio. Mas ele tem o mesmo fundo preto, não existe, a luz está no rosto da moça, né, que ele vem trabalhando essa questão desesperada da luz, que isso vai voltar, vai aparecer de novo no impressionismo, mas com outros tons, com menos drama, com menos dor, né, com menos questão, menos sentimento de culpa. Mas aí nós vamos ver o brilho totalmente na pérola, tá? Yuri, fechamos. A gente não vai poder passar, eu queria que o Yuri colocasse pra gente o prelúdio alemão, mas por umas questões aí ligadas à ordem de direitos, nós vamos colocar. Mas aquela Ave Maria que a gente escuta aqui em Tabira, 6 horas da tarde, é o prelúdio de Bach, né? Que a gente, alguns lugares, né? Eu moro na Vila Piedade, lá a gente escuta, um abraço, Vila Piedade, amo vocês. A Vila Piedade, a gente escuta o prelúdio de Bach, 6 horas da tarde, e a gente não sabe que a gente está numa cidade barroca e que 6 horas a gente ouve música barroca, todos os dias, né, envolto nessa aura que é feita do barroco aqui na nossa cidade. Sigamos então. Aí eu vou pedir para o Yuri agora, Yuri, coloca para mim, por favor, a imagem da fachada da igreja. Muitos aqui, muitos estão em outros lugares, a gente vai relembrar onde nós estamos. Estamos aqui na Igreja do Rosário. Vocês estão vendo como é que é a nossa fachada. Estamos aqui, né, em meados do século XVIII, né, 700 e alguma coisa, os meninos já falaram. Nós temos uma torre única e temos a frente da igreja, ela é chanfrada.
Né? Muitas igrejas são como as nossas. Tem uma muito parecida em Tiradentes, que é super a nossa cara aqui. E aí, Yuri, assim que a gente entra na igreja, o lugar onde ficam os bancos da igreja é chamado de nave. A nave da igreja é onde ficam os fiéis, né? E na nave da igreja da Ermida Nossa Senhora do Rosário, ou Igrejinha do Rosário, como nós comumente falamos, nós temos uma pintura que é uma pintura da caixa. Dá para você mostrar, Yuri? É uma pintura da caixa, né, da nave, que são caixotões, né? São 20 grupos de madeiras, né, todas juntadas, e que elas têm uma pintura muito interessante em vermelho e azul, que são as cores, a paleta de Mestre Taíde e os seus colegas, né, seguidores, que eles vão utilizar. Eles vão utilizar muitas volutas e vão utilizar flores. Nós vamos ver que a simbologia das flores está muito ligada à questão da transitoriedade da vida. A flor, assim que é colhida, ela tem um tempo e já fenece. Assim é a nossa vida, um sopro, né? Vamos ver também algumas volutas. Lembra lá, rosa do povo, hein? Totalmente. A rosa do povo, não, cala a boca. E aquela coisa da flor, a náusea. Uma flor rompe, né? O asfalto luta, mas ela vai morrer em breve. Em breve, né? Então nós temos aproveitemos para tudo. Carpe diem. Para tudo que uma flor, eu juro que nasceu, né? Nasceu. Eu tô levando ela rompeu, né? Bom, vamos voltar para a nave. A gente tem então umas folhas de acanto. Vamos voltar para a nave. A nave do teto. O teto da nave. Muito bom. E aí a gente vai perceber que essas volutas, isso tudo é um efeito decorativo, que a igreja é uma igreja barroca. Mas ela tem, dentro desses elementos, muito pensamento de rococó, né? É tudo muito imiscuído, muito maneirismo também. Porque a ideia, quem está em casa, é, pegavam-se os missais e faziam-se a maneira, né, do que se tinha aqui dentro das oficinas de ofício, né? A forma de se pintar era nossa, a organização das tintas também. Mas o que se via no missal português era muito bem o que a gente estava aqui rodeado, né? Pessoas brancas, né? Esse olhar europeu não era muito bem a realidade. Então, o Mestre Taíde, porque o nome do... ele é mestre, né? Ele é outro. Ele vai fazer uma coisa seguinte: eu vou pintar, isso que é pertencimento, é muito bacana isso, eu vou pintar o que eu vejo. O que eu vejo são pessoas negras e mulatas, né? Então, nós vamos ver daqui a pouco, no altar-mor, como é que isso se deu, como é que isso aconteceu. Né? Isso é muito forte em Ouro Preto, na igreja de São Francisco de Assis, né? Que é aquela Nossa Senhora Morena, que ele foi abusadérrimo, né? Santos Morenos, né? E aí a gente vai ver algo parecido aqui, porque essa igreja, ela está ainda uma discussão, porque a gente não tem um martelo batido, né? Documento sobre, falando que essa igreja, ela foi feita por Maria Taíde e barra ou seus seguidores. Então, o importante é que ela foi feita com esse olhar que a Taíde tinha, né, para o barroco mineiro. Pois bem. Deixa eu fazer uma adenda aqui. Ô, Yuri, você está mostrando a Sandra aí ou você está mostrando a imagem lá da fachada lá? É da gente? Não, mas é porque é o seguinte, ela fez um gesto aqui, que, como é que ela falou, lá do santo, lá, faz assim, sabe? Como é que você fez? Eu não sei mais. Não. Gente, ele foi, como é que é, tridididíssimo. Abusado. Abusado. Aí ela fez assim. Isso é muito legal, Max. Né? Bom, vamos lá. Uma outra coisa, Yuri, mostra pra gente os púlpitos. E eu não posso, não podia esquecer, porque dentro da nave, vocês vão ver não só aqui na igreja do Rosário, mas no barroco como todo, várias igrejas têm esses púlpitos, que são locais de pregação e propagação da fé. O Joaquim falou sobre isso, a igreja, a missa, era um local muito importante para disseminar, né, os valores cristãos. Então, o púlpito está aí para isso mesmo. Agora, Yuri, eu gostaria que você, meu parça, você venha aqui para a gente mostrar algumas situações. Agora a gente vai para o altar-mor. Oi, Yuri, você tem uma foto fixa do altar-mor para os nossos colegas em casa verificarem? Joaquim, alguém mandou abraço? Se quiser ler? Isso, vamos aproveitar aqui, então, enquanto o Yuri olha lá. Mandar um forte abraço aqui para Valéria Alves. Mandou um abração para a gente aqui. Salve. Hércules Avancini, manda um abraço a Hércules. Abração, Hércules. Denise, Bárbara de Souza Alvarenga, mandando aí um abração para você, Sandra. Ai, que ótimo. Um salve, melhor dizendo. Márcio Júnior também mandando um beijo aí para a Sandrine. Camila Mota, Camila Lenoir, um forte abraço, querida. Lenoir. Vinícius Duarte, Dinorá de Camargo, forte abraço. Esther Lage, mandando um abração para a gente legal, também. Gente. José Moura, inclusive, amanhã. José Moura, no beijo, canal, Moura. Prelúdio fez sua homenagem, Zé. No canal da Fundação, amanhã às 8 horas, o Barroco, ainda na perspectiva musical com o José, viu, gente?
Vamos assistir, vai ser bacana demais. Uhum. Jaycimara Almeida, Alírio Drummond. Alírio Drummond, hein? Simone Martins e... Grande baixista do Jack No Beef. Exatamente. Thais Santos. Socorro Cabral presente aí também. Mandar um forte abraço para essa galera toda aí. Que... Foi matemática aqui, mano. É outra. Exatamente. Simetria total. Chamamos os Gonçalves também, né? Zé, beijo, pessoal da Secretaria de Educação, um abraço, viu? Amores, vamos lá agora focando para o altar-mor. Yuri está mostrando o altar, né? Bom, o altar, vocês estão vendo aqui, a gente vai dar uma esmiuçada nesse altar. Mas o que a gente poderia falar sobre ele? A gente poderia falar que essa releitura, toda que vocês estão vendo aqui, ela tem forte influência de rococó. O que é rococó, Sandra? Traduzindo aí pra gente. É um barroco suave. É um barroco, assim, menos chiaroscuro, um barroco menos com uma paleta fortíssima. É uma coisa mais delicada, nós vamos ter mais flores, mas o barroco está aí, o pensamento está ainda, sobretudo, de dualidade, tá? Eu gostaria que vocês percebessem aí, a gente esqueceu de mostrar, Yuri, as colunas e os capitéis. Bom, aqui na entrada da igreja tem aqui colunas e capitéis que a gente não consegue... Os caras, né, a turma do ofício, vai pegar os ofícios, vão perceber que lá na Europa tem muito mármore, né? Na Itália tem muito mármore. Aqui em Minas nós vamos ter pedra sabão. Então o que acontece? Aqui nós fizemos um embuste, fizemos aí um mármore falso, um falso mármore. E nós vamos ter essas colunas, porque vem do pensamento ainda grego-romano, e os capitéis. Os capitéis, sobretudo os capitéis coríntios, tá? Eles têm aquelas folhas de acanto que eu falei para vocês, tá bom? E essas folhas de acanto, isso tudo, gente, que eu estou falando, é porque o Renascimento faz esse retorno à Grécia e Roma. E mesmo o barroco fazendo esse movimento aí de soltar essas amarras, há alguns elementos que ficam ainda. E essas colunas, esses capitéis, são elementos assim, que eles ficaram, para dar essa ideia de sustentação, tá? Aqui nós vamos ver, então, as colunas e os capitéis sustentando o céu, vocês estão vendo aqui. Nós vamos ver também, que luz perfeita. Nós vamos ver a paleta cromática. O que é paleta cromática, Sandra? São as cores que comumente Mestre Ataíde usa para pintar. Então nós vamos ver aí o vermelho e o azul bombando. Sandra, o que significa vermelho e azul para o barroco? Essa questão, essa dualidade entre céu e carne, a parte celestial e a parte mundana. Maria, ela nasceu de um ventre humano e Maria não morreu, ela foi assunta ao céu. Forma que aconteceu que Jesus, ele é filho do Mestre, filho de Deus, foi gerado em um ventre humano, passou por morte de cruz, né? E nós sabemos toda a situação. Então nós vamos ver aqui, na iconografia, antes de chegar na iconografia, eu quero só fechar a questão da rocalha. Ela empolga. Empolga, vou embora, vou embora. Como diz Minas, tia, Minas, professora. Não é Minas, é Minas. Então a gente vai perceber que a palavra rococó vem de um francês rocaille, para falar dessas rocalhas, dessas volutas, tá? Que é esse pensamento todo que está aqui dentro. Quero chamar a atenção para uma coisa que eu quero perguntar a vocês aí de casa. Porque quando eu era criança, né, quando eu era catarrenta pequena, eu era doida para coroar, né? E de verdade já coroei, né? Eu sempre queria colocar a coroa. Aê. Mas eu acho que não dava, assim, eu não sei se eu não cabia nas roupinhas de anjo, eu não sei o que aconteceu, eu nunca pegava coroa, nunca pegava. Sempre pegava palma, sabe? Nunca peguei terço, nunca peguei véu, só pegava palma. E hoje nós vamos entender por que essa palma, dentro dessa igreja e várias igrejas barrocas, a palma é um elemento que acontece várias vezes. Yuri, dá para mostrar a palma? A palma, aqui na Igreja do Rosário, ela tem um douramento. Quem já foi em Caeté, quem já foi em Sabará, vai ver as palmas feitas com cobre ou com folha de ouro. Aqui há um douramento. Ela aparece do lado de fora da igreja como um todo e aparece dentro da igreja em alguns lugares. Yuri vai mostrar o primeiro e o outro no altar. Tá? Em cima, sobre a cabeça de Maria, vai aparecer a palma. A palma é um elemento português. Mais uma vez, o motivo dessa leitura... Então você tomou carada? Tomei, porque agora eu tô mais feliz. Agora eu entendi que a palma é a palma. É o elemento barroco. Então agora eu quero agradecer a todas as pessoas que não me deram a coroa, porque eu sempre fiquei com a palma barroca. Agora eu tô arrasando. E lembrando, você falou de coroinha, sabe quem foram coroinha? Salvo engano também, né? Ademir Umbelino. Ah! A
gente não poderia deixar de... Meu Deus, saudade, lembrei dele hoje. Homenagem ao nosso grande professor Ademir. Ademir, né? Onde você esteja, você está segurado na mãozinha de nossa adusão. É, muito bem. Com e, certeza. Na verdade, Alzira Umbelino cantou aqui várias vezes, né? Ela é Belchior. Ah, que então isso. Então para, né? A Alzira tá vendo a gente? Ela é minha prima. É minha família. Fazer o merchan, né? Claro. Um beijo, Alzira. Ah. Um beijo, Dona Estela, Adeilton, nosso grande professor de inglês também da escola, né? Irmão do Ademir. E a gente sempre está aqui, né? Representando esses grandes mestres, né? Porque a gente aprendeu. Eu aprendi principalmente muito com um abraço especial a todos os nossos colegas professores, né? Que nós tivemos que rever tudo. Inclusive, essa live é uma live. Ela é um jeito novo que a gente tem que trabalhar todos os dias, né? E uma forma nova de aprender, né? Então, para todos os professores aí, um salve, muito obrigado. Um abraço para a Taumaturga aqui, que mandou um abraço para a gente aqui, ó, representando os professores. Mirelle Muzi, nossa ex-aluna. Cara, tá precisando de van aqui. Gabriel Cunha, nosso aluno. Cunha. Aparecida Almeida, Luciana Granato. Exatamente, na Flórida. Tá na Flórida. Aguinaldo. Marco Antônio Duarte. Meu irmão. João Drummond. Júlia Andrade. Muita gente mesmo, bacana, mandando um abraço para todos. Larissa Rímulo, Viviane Alves. Olha. Vivi, professora lá também na escola. Agora eu vou pedir uma licença, porque agora a gente vai para a iconografia mesmo. A gente vai antes de passar a palavra para Max, nós vamos ver o teto. E aí eu gostaria de, antes de começar, eu não poderia jamais começar essa leitura desse teto, uma leitura iconográfica desse teto, sem começar com Carlos Drummond de Andrade. Eu vou chorar? Sei. O Drummond, eu gostaria de falar com vocês que estão em casa, que a gente tem... Ele precisa ser lido. Eu não sei por onde eu começo, Sandra. Eu começo a ler Drummond por onde? Ele fala muito sobre Itabira, ele fala muito bem, ele fala de Itabira de uma forma maravilhosa. Então, se você quer começar, comece por Boitempo 1, 2 e 3. Boitempo é Itabira. E vocês vão ver uma Itabira que a gente não conhece direito. E o Drummond, ele fez vários poemas para esse lugar aqui, para essa igreja. Os Gloriosos, né? Mas eu quero ler para vocês... esse poema que me faz, né, me ajuda a começar essa leitura iconográfica que a gente vai fazer agora. O poema se chama Pintura de Forro. Está em Boitempo 2, tá? A pintura de Forro. Olha o dragão na igreja do Rosário. Amarelo dragão envolto em chamas. Não perturba os ofícios. Deixa-se queimar, maçã na boca, olhos no alto. Olha a Virgem entregando o rosário ao frade negro na Igreja dos Negros. Dragão dividido entre a sensualidade da maçã e a honra inefável concedida ao negro que ele não pôde devorar. Eu só vou aqui fazer umas aparas, né? Inventar mais uma outra coisa aqui, porque ele já fez o que a gente, né? Ele já fez uma leitura. Vamos... E a simplicidade, né, Sandra? Drummond. Como que ele faz a descrição? Desculpa incomodar a sua... Não. A tão maravilhosa, né? A tão maravilhosa ideia, né? Uhum. Mas a descrição simples, né? E que a gente, às vezes, fica tentando demais, né, Joaquim? Joaquim chama muita atenção dos meninos da escola, da redação do Enem. Um abraço para a Tainá, né? Um abraço a Marcela, né? Também, professora, nossas amigas, Débora. A Débora, né? A abraço a Edilane. Todos os professores que fazem esse papel fantástico de redação. E Joaquim chama atenção disso nas aulas, né? Que do repertório cultural, né? Uhum. E ser simples... É difícil. É. Seja simples. Eu sei que é difícil, mas seja simples. Mas a gente só consegue ser simples para ter esse arcabouço cultural quando você tem repertório. Você só consegue fazer um trabalho de improviso se você tem conhecimento para improvisar. O Drummond conhecer se for de maneira magistral. Né? Agora, uma coisa que é na fala da Sandra, eu não vou ficar caminhando muito aí pela paisagem de Sandra, que ela aborda assim, de forma fantástica, como você colocou. Mas lembrando Drummond também e da importância dele, acho que o Edmilson Caminha fala muito disso, né? Isso. De que autor que dedica um esforço poético de 4 obras exclusivamente da sua cidade natal. Ele chama muito a atenção disso e exatamente por essa importância que Drummond dá a Itabira, na sua produção literária, que a gente
tem de alguma forma, quem mora em Itabirano, quem é itabirano por adoção, que é o meu caso. Eu também. Ou quem é nascido em Itabira de fato, de um olhar muito mais carinhoso, um olhar muito mais de importância exatamente para o nosso conjunto arquitetônico, entre eles a Igrejinha do Rosário, porque é a atmosfera drumondiana que está presente aí. É. Entendeu? Quando a gente se fala que a gente é de Itabira, é Itabira, terra de Drummond. Exatamente. Somos de uma vezada só linkados a isso. Eu quero chamar a atenção para essa publicação, que é uma publicação da Companhia das Letras, é uma publicação nova, tem 23 livros da obra de Drummond. Bíblia drummondiana, tá? É isso aí. Eu acho que a gente tem que ler mais sobre a obra de Drummond. Bom, então para a gente começar, para fazer essa leitura, eu gostaria, Yuri, podemos? Nós vamos agora fazer uma leitura da seguinte forma. O Yuri vai... a gente vai conversando aqui, a gente está super tranquilo. Nós vamos conversar e o Yuri vai mostrar algumas coisas para vocês, tá? Eu gostaria, Yuri, que você mostrasse para a gente a parte da Santíssima Trindade, Deus aqui em cima. Vocês estão vendo aí, turma? Na verdade, eu gostaria que vocês estivessem aqui, que vocês deitassem no chão e pudessem, né, como os nossos alunos a gente faz, e pudessem olhar, apreciar e fazer as observações a respeito desse teto. Nós estamos vendo o teto do altar-mor, do altar maior, do altar principal, tá? Então, nós temos aqui a seguinte coisa, nós temos Deus, né? O divino, nós temos a Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, nós temos Deus lá em cima, nós temos a pomba, que é o divino Espírito Santo, e nós temos o filho, o menino, no colo da mãe, da Virgem, né? Temos ainda uma coisa super interessante, porque isso já é reminiscência de barroco. Deus está ali com uma auréola triangular. Essa auréola triangular, esse triângulo, isso é renascimento, vai vindo, né, vai passando até ter essa auréola redonda que a gente conhece, mas o triângulo, porque são três pontas, e são a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. E nós temos também essa auréola, Yuri, dá para você mostrar, Yuri? Aquela auréola sobre Nossa Senhora. E lá sobre Nossa Senhora vai aparecer o triângulo, vai aparecer A e o M, que é a Ave Maria, né, irradiando toda a luz sobre a imagem, ok? Yuri, vou pedir para você voltar mais uma vez no teto. E aí lá no teto, no teto do forro, vou pedir para você colocar toda a sua energia em Nossa Senhora e o menino. Nossa Senhora, gente, ela vai aparecer bem como toda parte, né? Grande parte do forro, os tons de azul e vermelho é a paleta preferida de Ataíde e seus seguidores. O que vai acontecer agora é o seguinte... Naquele período, como nós falamos, nós vamos pegar como se chama, os missais portugueses, nós vamos ver santos brancos, né? Minha realidade são pessoas negras e mulatas e morenas, não tem gente branca esse tanto, né? Que faz parte da minha vida aí em Minas colonial, Itabira colonial, cheia de negros, numa igreja de negros. Então ele vai começar, tá? Aí vai começar a pintar e ele vai criar uma técnica chamada encarnação. Ele vai dar cor de carne nas pessoas... no teto, e a gente vai ver, quem já foi aí em Congonhas, vai ver essa cor de carne nas esculturas feitas por Aleijadinho, naquela Via Crucis que sobe para a Basílica de Matosinhos, né, de Bom Jesus de Matosinhos, ok? Aqui nós vamos ver o seguinte, nós estamos, Nossa Senhora, tá mostrando, Yuri? Nós estamos mostrando Nossa Senhora para você, Nossa Senhora, gente, aqui, deixa eu contar para vocês, meados do século XVIII, colocar uma Nossa Senhora mulata, com a bochecha vermelha, nesse morro, era muito sensual, tá? Nossa Senhora tá com um menino branco, entregando... o rosário a um frade, né, a um santo, São Domingos, negro. Ok? São Domingos oferece para Nossa Senhora, bem como Santa Efigênia do outro lado, flores, Santa Efigênia, lírios, e São Domingos, flores. Nós já falamos que flores é uma simbologia dessa transitoriedade da vida. E que a gente vai ver mais para frente, São Francisco de Assis vai aparecer, vai inovar com caveiras, São Geraldo também, crucifixos. E mais para frente, São Francisco vai aparecer com caveiras, com crucifixos e com uma água atrás. E aí vai lembrar, mesmo sendo uma pintura religiosa, vai trazer algumas pinceladas de temas mitológicos, né? A barca de Caronte, né? De fazer a travessia de uma vida para outra vida. Então nós estamos vendo aqui os santos negros, e quando Nossa Senhora entrega o rosário, Nossa Senhora é uma santa branca, com um menino branco, entrega o rosário a um santo negro, o que que ela faz? Ela está outorgando a esse santo negro a fé no rosário.
Então, muitas pessoas pensam que assim, é difícil, como é que uma santa branca para um povo negro, né? Uma santa ermida, Nossa Senhora dos Rosários, de homens pretos, né? Porque ela dá essa autoridade deles rezarem e fazer uma igreja para a devoção do Santo Rosário. Porque o Rosário é um elemento tátil, fácil de se andar para baixo e para cima. E lembrando que os negros, os escravos, usavam muito aquelas, como chama aquelas conchas? Búzios. Né? E era um elemento, assim, não vou falar aqui de troca, mas era para eles mais fácil de se rezar, até mesmo porque a Ave Maria é uma oração de repetição, o texto é uma oração de repetição de Ave Maria. Então, memorização. De memorização. Né? Eu falo repetição da oração. É. Né? Então, nós estamos aí, já falei para vocês a respeito das trindades, e só para a gente fechar, senão a gente esquece, eu vou embora e não volto nunca mais. Né? O que eu gostaria de deixar claro para vocês, que é que eu estou feliz, eu acho que o mais importante é que os nossos amigos nos acompanham aí, a Fundação Cultural, principalmente, né, Sandra? Uhum. Que a gente, na verdade, uma hora foi pouco. Foi pouco. Já foi uma hora? Quase uma hora. E, na verdade, eu queria dizer para vocês, de coração mesmo, de como que eu estou feliz. Ah, não, para, Max. Ah, não acabou não, tem uma coisa, calma. Tem uma coisa. Tem que mandar mais abraço também. Não, tem uma coisa também, eu não falei do dragão, cara. Deixa ela... Pois deixa é, ela, não, não pode falar, viu? Sandra, vai lá. Deixa ela terminar. Chora, não chora, vai. Não, mas deixa ela terminar. Tá, então pera. Gente, só pra eu terminar, eu tenho que falar do dragão, você vem falar sobre ele. Bom, eu não posso não, esquecer... O Yuri, põe o dragão pra gente. O dragão, eu vou fazer, eu vou ter que... Eu tenho que retornar o Apocalipse. Porque o que acontece? Aqui nós temos uma cena que parece uma cena trivial, né? Tipo assim, o Stel está, Nossa Senhora está entregando o terço para os santos negros para fazer a igreja. Mas nós temos lá embaixo a personificação do mal. Nós temos o dragão, tá? O dragão vai aparecer no Apocalipse. Eu estou falando de Apocalipse de São João, né? Capítulo 12. E eu vou falar rapidamente um pedacinho do Apocalipse. Então apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida como sol, tendo a lua debaixo dos seus pés, sobre a cabeça uma coroa de 12 estrelas. Tá? Ela estava grávida, gritava de dores de parto, atormentada para dar à luz. Então apareceu outro sinal no céu, um grande dragão avermelhado com fogo. Tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre a cabeça 7 diademas. Com a cauda, varreu a terça parte das estrelas do céu, atirando-as sobre a terra. O dragão parou diante da mulher que estava para dar à luz, pronto para devorar o seu filho, logo que desse à luz. E ela deu à luz a um filho homem, que veio para governar todas as nações de cetro de ferro. Mas o filho foi levado para junto de Deus, seu trono. A mulher fugiu para o deserto, onde Deus tinha lhe preparado um lugar, que ali foi alimentada. O que eu quero falar é o seguinte, o dragão está ali doidinho para fazer uma treta com Maria, mas ele não consegue. Mas a personificação do mal está ali. E ele está com uma maçã na boca. A maçã é a simbologia do pecado original, lá de Gênesis, lá de Eva, vocês lembram disso? E ele aparece aqui de novo. E aí eu acho interessante quando essa personificação do mal aparece, nesse caso como um dragão, porque depois ela vai aparecer na história da arte de várias formas, né? Ela vai aparecer como Drácula, vai aparecer como Nosferatu, o próprio diabo em diversos romances vai aparecer de forma diferenciada, né? Então aqui... No mundo inteiro, né? No mundo inteiro. No barroco daqui da nossa cidade, ele está na Igreja do Rosário, personificado como um dragão. Porém, aqui que entra meu amigo Jokins, né? Há aí também uma questão histórica, né, Joaquim? Porque esse dragão também, ele tem essa leitura que a gente fala do Apocalipse como personificação do mal, mas tem uma outra leitura. Qual que é? A leitura dele, até do ponto de vista factual, é a importância mesmo das influências externas, de uma estética externa mesmo, né, que vai ser incorporada também por esse barroco, vamos assim dizer, que a gente chama de chinesices, e que é uma influência asiática, obviamente, né, pelo nome, e que, fazendo parte do Império Português, especialmente Macau, essas tendências artísticas vão acabar chegando, os ventos dessas tendências artísticas vão chegar até mesmo em Itabira do Mato Dentro, né, através da estética do dragão, que é muito importante. Quando a gente fala hoje em dia de um processo de globalização, aí, da transição do século XX para o XXI, claro, não com esses termos, não com essa terminologia globalização, mas é muito importante a gente fazer essa reflexão de como elementos de uma influência externa também serão capitalizados aqui para essa peculiaridade do barroco mineiro. Né? Uhum. Falar também, é claro, uma hora
É impossível abordarmos toda a riqueza do que é Minas Gerais. Você sabe quando você convida um cara para sua casa para almoçar, para jantar, e na verdade eles fazem o almoço e a janta? É. E aí de se deixar... Verdade, foi esse papo aqui, né? O convite partiu do Maxandro, professor Max, mas, na verdade, eu devo a honra aqui, né, dessas, todas essas situações aqui, aos meus amigos aqui. Eu não poderia deixar, né, de falar, desculpa, né? Vocês deixam eu falar um pouquinho? Faça favor. Uai, faça favor. Pediu com tanto jeitinho. É, aí eu não poderia. Lógico que o Joaquim está falando dessa ideia, né? A gente estava brincando sobre isso aqui. E o Drummond falava muito, né, Sandra? Sobre o Machado de Assis, o bruxo. Do né? Cosme Velho. E vão lembrar, né, que é, o Machado de Assis, na sua a obra, primeira obra realista, né? Ele faz, né, a dedicatória ao verme. E aí ele fala assim: ao verme que primeiro roeu as frias carnes de meu cadáver. Uhum. Né? E aí, eu gostaria, né, que o Joaquim, meu amigo aqui, dividisse a palavra verme. Seria como, Joaquim? Dividir a palavra verme? É. Verme. Verme. É de ver. Uhum. Então, quando o Machado de Assis ele faz essa brincadeira com a palavra verme, e vão lembrar aqui que nós estamos falando também dessa brincadeira com as palavras que o Drummond sabe muito bem. Uhum. E vou lembrar que o Guimarães Rosa faz muito bem também. Diadorim, né? Uhum. Grande Sertão. O Riobaldo, uhum. Grande Sertão Veredas. E ele é questionado, né, em Riobaldo, por um homem da cidade que fala com ele assim: você acredita num demônio? E ele vai e responde para o homem da cidade: ô, oh, meu caro, demônio, o demo... Só se for no meio do redemoinho, que o demo está no meio, né? A palavra demo só no redemoinho. E aí eu gostaria de encerrar com vocês aqui. Lógico que não dá para falar das fases de Drummond, que eu, gentilmente os meninos me fizeram aqui um ensinamento aqui de vida. Vocês me ensinaram para a vida inteira. E eu gostaria, né, de já lembrando do próprio Machado de Assis, quando ele fala do verme, e gostaria que o Joaquim fala muito bem, né? Ele lê muito bem. Não. E gostaria que ele lesse para mim, porque eu vou chorar, né? E aí, como eu vou chorar, não vou conseguir ler. E é um poema do Drummond, O Sentimento do Mundo, Sandra, que eu separei aqui. Tá. Posso só mandar um abraço por enquanto, como você acha aqui? Mandar um abraço, então, para o PH, aê. Pedro Henrique Madureira, Lorena Fonseca, Thiago Ramos, Solange, Patrícia Freitas, Kimberly Amorim, ai, saudade, querida, bate. Paulo Carvalho... Aí a gente olha, também, eu tenho que mandar um abraço para a Cristina, que está lá no Recife vendo a gente. Olha. Gente, Cristina, Solange, beijo. Duarte. Solange, que memorial faz uma Procópio. A minha mãe, Ina, minhas tias, meus amigos, alunos, nossos alunos, nossa família. Muito obrigada, meu viu? Pai, meu cunhado, minha irmã, meu sobrinho, todo mundo me assistindo lá diretamente meu marido de Belo Horizonte. Pedro também. Então, para a gente poder encerrar aqui, Joaquim vai ler para a gente aqui um poema de Sentimento do Mundo. O Sandra gosta muito de frisar de onde que veio o poema. Esse é um poema chamado Os Mortos de Sobrecasaca. Ai, meu Deus. Havia um canto da sala, um álbum de fotografias intoleráveis, alto de muitos metros e velho de infinitos minutos. Em todos se debruçavam, na alegria de zombar dos mortos de sobrecasaca. Um verme principiou a roer as sobrecasacas, indiferente se roeu as páginas, as dedicatórias e mesmo a poeira dos retratos. Só não roeu o imortal soluço de vida que rebentava daquelas páginas. Ai. Gente, meu avô, José Vieira Soares, lá em Dionísio, a você eu devo tudo. E meu avô, ele não sabia escrever, mas sabia de vida. E eu digo hoje aqui, para vocês aí que estão nos vendo, como diz o Saramago, olhe, vê e repare que a amizade é tudo nossa vida em época de pandemia e isolamento social. Eu gostaria que nós três iremos levantar e fazer aquilo que eu sempre faço com minha banda Jack no Bico, abraçar e, na verdade, se sintam abraçados por nós. A gente passou. Muito obrigado. Vamos lá. Gente, obrigado um abraço. Pela presença. Eu só vou fazer uns agradecimentos, para a gente abraçar junto aqui. Chega aqui. Nós vamos agradecer a Fundação Carlos Drummond de Andrade, na pessoa de Marta Mouzinho. A gente quer homenagear a dona Lucinha, a mãe de Marta. Viu, Marta? Um abraço à sua mãe, a toda a sua família, ao exemplo de mulher e de mãe que dona Lucinha é.
Mandamos um abraço, Zé Moura. Muito obrigada. Viu? Prelúdio, faltou o seu prelúdio. Estaremos aí com você, viu? Um abraço especial a Cintia da Fundação e todo mundo, todos os técnicos aqui da Fundação. Um abraço especial ao Santos Guerra. Obrigada, Santos. Um abraço à FID pela liberdade que nos dá para criar esse projeto. É um projeto dessa escola, da FID. Nós amamos essa escola. Um abraço a todos os professores. Um abraço às escolas que nós trabalhamos, a todos os nossos colegas de trabalho. Um abraço especial a você que nos assistiu. Muito obrigada! Valeu, galera! Beijo. Obrigada.